Boa tarde, Thaís, tudo bom? Boa tarde, Amanda. É um prazer estar aqui. Imagina, o prazer é meu em te receber. Então, para a gente começar aí com esses mitos e verdades, vamos lá pelo primeiro, que é esse aí. Eu acho que é muito comum, que é comer à noite engorda. É real isso? Não, Amanda, eu acho que é legal a gente começar falando que não existe um alimento de forma isolada que vai te engordar ou vai te emagrecer. E comer depois das 18 horas não vai te engordar mais ou menos, né? Então depende do que você vai comer. É, o mesmo que você come 7 horas da manhã e 7 horas da noite, acho que é a mesma caloria, É né? a mesma caloria, não muda, né? Então depende do quanto você está comendo durante o dia. O que acontece muitas vezes que eu percebo dentro do consultório são as pessoas que se privam de uma alimentação durante o dia. Ah, é aquele famoso estou de dieta, vou comer só frango e salada de meio-dia. Aí come só uma fruta à tarde, ele vai chegar à noite e está com muita fome. Aí acaba exagerando na caloria no momento que não deveria. Aí esse é o problema, mas se a gente tiver uma distribuição de nutrientes adequada ali durante o dia, não tem problema nenhum você comer à noite. Porque daí você já chega em casa cansado, já, ai, tô cansado, tô com fome, pega qualquer coisa, daí tá o É, problema, né? esse que tá o problema. É, eu sempre falo que a fome é uma janela de oportunidade muito grande. Eu sempre comparo com a ida ao supermercado com fome. Porque muitas vezes você acaba comprando coisas que você nem tem o hábito de consumir. Mas quando você tá com fome, você tem mais vontade. Você dá preferência para aquelas coisas que estão mais práticas, que são mais fáceis de fazer ou que estão prontas. Então esse é o problema. A gente tem que Bom, cuidar. então ainda falando assim, né? Bom, a gente já entendeu que essa história de comer de noite não tem nada a ver. Mas ainda falando sobre a parte da noite, dizem que dormir bem faz você emagrecer. Isso é verdade ou é mito? Isso é meio verdade. Digamos assim, por quê? Quando a gente tem uma privação de sono, no outro dia nós buscamos alimentos que compensem essa falta de energia. Então você não dormiu o suficiente, no outro dia você tende a estar mais cansada. Então você busca por alimentos que são mais calóricos, alimentos que são ricos em açúcar, alimentos que têm mais gordura, porque vão elevar o seu nível de energia. Então é isso que acontece. Quando você tem uma boa noite de sono, você consegue controlar melhor a sua alimentação, consegue fazer boas escolhas no outro dia. É, e nosso próximo tópico aqui é quando a gente fala, tipo assim, vamos distribuir a alimentação ao longo do dia, você vai ter que comer um pouquinho de cada nutriente ali em cada refeição. Agora, os carboidratos, é verdade que você não pode comer mais de um carboidrato junto? Não é verdade, a gente pode misturar, só que isso precisa estar dentro de um contexto alimentar, né? Então vamos fazer uma divisão de prato legal. 50% desse prato, de um almoço, tem que ser salada, legumes, verduras, enfim, o que a pessoa mais gostar, pelo menos umas duas opções. Os outros 25% a gente coloca uma carne, que a gente chama de proteína, então pode ser frango, peixe, ovo. E nos outros 25% desse prato, a gente pode usar um carboidrato. Então é aqui que está a questão. A quantidade. Então, eu posso misturar um arroz com batata, eu posso misturar um macarrão com arroz, por exemplo, mas depende do quanto eu estou misturando. É, e ainda falando dos carboidratos, a gente já vai para o próximo. Que para emagrecer você precisa cortar o carboidrato da dieta, é verdade isso? Não, só se você quiser ficar mal-humorada, doente, irritada. Aí tem aquele meme na internet que fala assim: ah, 20 dias sem açúcar não dá diferença. Daí a pessoa quebrando tudo dá diferença Quer sim. quebrar tudo, né? Dá diferença, porque nosso humor muda, muda tudo. O carboidrato é a nossa principal fonte de energia, principalmente do nosso cérebro. Então não tem como a gente retirar o carboidrato e ser saudável. Porque ali também, nas fontes de carboidrato, a gente também tem vitaminas, minerais que são importantes para a nossa saúde. Então não é uma boa opção retirar os carboidratos. Perfeito. A nossa próxima aqui, essa aqui acho que é até um pouquinho polêmica, porque quando a gente pensa em dieta e alimentação, é nisso que a gente pensa. Tem que trocar tudo por light e diet? Eu diria que não. Porém, existem algumas opções de produtos que são legais. Porque as versões light, a gente tem a garantia de que pelo menos 30% de redução de gordura vai ter naquele produto. Então é legal a pessoa que é acostumada a comer um requeijão normal todos os dias, ela troque pela versão light. Porque ele vai ter menos caloria. Então tem menos gordura e tem menos caloria. Então isso favorece o processo de emagrecimento. É a mesma coisa com maionese. As pessoas gostam bastante de usar maionese. Trocar pela versão light é uma boa troca porque vai ter menos calorias. Então, dependendo do caso, é uma troca legal.
Não é uma regra, assim, não. Você não pode nunca mais comer nada que não seja light ou diet, mas é o indicado. O diet a gente recomenda para quem tem que não pode consumir o açúcar, né? Geralmente são as pessoas diabéticas. Então, na nossa rotina do dia a dia, uma pessoa que tem uma vida normal, não veja necessidade. Já os produtos light são interessantes. Então, dá para se pensar. Bom, nosso próximo é bem comum também, né? Quem toma muitos líquidos durante a refeição. É verdade que fazer isso engorda também? Não, porque a gente toma sopa, né? Ah, é mesmo, né? Tem água na comida, né? É, água na comida. Uhum. Então, o que não pode, Amanda, é exagerar na quantidade de líquido. Uhum. Porque pode, quem tem refluxo, problemas de digestão, pode atrapalhar. Mas se não, não tem problema nenhum. E ainda falando sobre os líquidos, tomar mais água vai ajudar no emagrecimento. Essa é importante porque a água ela é fundamental, né? Uhum. Tanto para a nossa saúde quanto para o processo de emagrecimento. É legal a gente falar disso porque no nosso cérebro a gente tem o mesmo receptor de fome e de sede. Muitas vezes, quando você não sabe identificar se é uma fome real ou uma vontade de comer, pode ser uma desidratação. Pode ser uma falta de água. Uhum. Então, é por isso que eu pego no pé dos meus pacientes, toma água, beba água, porque vai te ajudar a ter essa percepção de fome real. Mas é difícil, né? É difícil tomar bastante água quando a gente não tem costume. É, mas aí a gente pode entrar com chás que são mais calmantes, tipo camomila, melissa, chá de frutas, hortelã, erva doce. São chás que contam com uma hidratação também. Agora, nos dias mais frios, eu sei que é difícil. Mas é esse negócio de criar um hábito. É necessário. Né? É necessário. Uhum. Tá, então a gente tem ali alguns chás que podem ajudar. Água, né? Enfim, água é essencial. Água com gás, tem diferença? Vale também como hidratação? Vale também, Amanda. Essa é uma dúvida muito comum que eu recebo no consultório. As pessoas têm medo de tomar água com gás porque, ai, dá celulite, não sei o quê. Não, água com gás é água. Normal, água com gás. Uhum. Então, ela conta, sim, como hidratação. Ela não tem muito sódio. E a pessoa pode usar, sim, no seu dia a dia. Eu só não recomendo mesmo para quem tem refluxo. Uhum. Porque pode piorar. Então, e é até legal porque... Por conta do gás, ela dá uma sensação de saciedade. Então, é bacana que a pessoa tenha o hábito de consumir. E também é uma boa alternativa para quem tem o hábito de tomar muito refrigerante. Uhum. Então, dá para trocar pela água com gás, limão e gelo. E dá para tomar, tipo, direto. Tipo, todo dia, se eu quiser tomar, tá tudo bem tomar água com gás todo dia. Tá tudo bem. É hidratação como água normal. Perfeito. Bom... Quando a gente vai fazer dieta, a gente pensa que o que é o principal ali, tem que parar de comer. Então, ficar muitas horas sem comer vai resolver o problema? Não, só se a pessoa quiser ficar desnutrida, né? Passando mal. Uhum. Não vai resolver. Muitas vezes o que acontece, o corpo entra num mecanismo de defesa, que ao invés de você manter o seu corpo trabalhando, funcionando, ele acaba preservando energia. Então, sabe aquela história, eu como pouco e não emagreço? Uhum. Às vezes é pior. Uhum. Então, esses nutrientes que a pessoa precisa no dia, essas calorias que ela precisa no dia, precisam estar distribuídas aí, que é a mesma coisa, ela vai ter um ótimo resultado no emagrecimento. Perfeito. Bom, beleza. Alinhei minha alimentação, tô bebendo água com gás, água sem gás, chá, tô tomando tudo, tá? Tô hidratadíssima. Vou pra academia, vou fazer um esporte, alguma coisa. Há quem diga que se você tiver todo agasalhado, cheio de casaco, enrolado pra suar valendo mesmo, os resultados vêm mais rápido. Isso é verdade ou não queima mais caloria? Não, Amanda, a única coisa que vai fazer com que você tenha uma maior desidratação, né? Porque você vai estar suando mais, então é só isso. Então você até perde, mas eles são calorias, é? Não, é água. Uhum. Você tá perdendo água. Então não compensa? Não, não compensa. Então tá bom, gente. Então temos mais um mito aí. E é verdade que quem perde muito rápido vai recuperar rápido também? Sim. Por isso que é tão importante a gente fazer uma avaliação corporal. Porque a pessoa precisa entender o que ela tá perdendo. Se é massa muscular, se é água, se é gordura. Por isso que é legal a gente fazer avaliação corporal, fazer bioimpedância, toda fotos, medidas, para entender mesmo se essa pessoa está perdendo gordura. Porque nem sempre esse emagrecimento da balança vai refletir em gordura. Às vezes a pessoa só está desidratando porque tirou o carboidrato, por exemplo, da alimentação. Então tem que cuidar. Conjunto, né? Aí às vezes volta a comer o carboidrato, o peso volta assim de novo. Então... E falando nessa coisa, né, de voltar ou não voltar, perdeu rápido, volta tudo ali, o que perdeu. A cirurgia bariátrica, ela entra como uma alternativa ali definitiva, não tem erro depois que você fez, ou mesmo assim pode voltar? Pode. Eu recebo muitos pacientes no consultório que já fizeram a bariátrica e voltaram a ganhar peso, porque é muito sobre a mudança comportamental, né? Então, a gente precisa entender que uma alimentação saudável, ela precisa ser levada
para sempre, como um novo estilo de vida. E é por isso que eu trabalho com essa nutrição que eu falo que é da vida real, Amanda, porque a gente precisa entender que dá para comer aquilo que a gente gosta, mas de uma forma inteligente, de uma forma estratégica. Então, não buscar a solução somente na cirurgia, mas sim nos hábitos, numa vida, começar a fazer atividade física, melhorar os hábitos com a alimentação. Não precisa fazer loucuras, né? É só você fazer mudanças simples ali que já vai dar a diferença, isso, né? Isso mesmo. E um detalhe que eu me lembrei agora falando sobre, né, você falou, ficar muito tempo sem comer não vai resolver o seu problema. Aquelas dietas que falam que é o jejum intermitente, como que funciona isso? Essas dietas, elas são, a proposta delas são ficar mais tempo sem se alimentar. Uhum. Só que o que acontece? O emagrecimento, ele se dá pelo fato da gente comer menos calorias do que o nosso corpo gasta. Então, o jejum intermitente é isso. Você comer menos calorias do que o seu corpo gasta. Num período ali, você vai ficar de jejum, né? Tem de 16, 18 horas. Se você se alimentar de forma inadequada na janela de alimentação, não vai adiantar nada. Uhum. Então, é a mesma coisa do que uma dieta que tem aí 4, 5 refeições no dia, contando as calorias, só que menos calorias do que o teu corpo precisa, mesma coisa. É seu igual, corpo vai emagrecer igual. É igual ao negócio de comer à noite ali, né? Não adianta nada você seguir certinho durante o dia, chega à noite e descamba tudo, né? Nesse sentido, então. Não, fica não ali adianta. 18 horas sem comer e depois... daí a hora que você vai comer, acaba comendo errado, ou muitas calorias, e é até pior. Então, sem desesperos e não acreditem em tudo que vocês veem por aí, gente. Procure um profissional para saber se é verdade ou se é mito. Se você ficou com alguma dúvida ou está precisando, então, da ajuda de um profissional, como que faz para entrar em contato com você? Meu Instagram é @nutritaiscomth.castanha. Tem bastante dica e informação lá e eu estou à disposição. Perfeito, Thaís. Muito obrigada pela sua participação e até uma próxima. Até, eu que agradeço.